Começando mais uma saga, vamos lá, hein? História fácil, normal, história é tipo um nível mais fácil que o fácil? Você tá doido? Boa história, não está querendo um desafio, não. Normalzinho, normalzinho, padrão. Tá normal? Normal, normal. Vambora, pô, tem que ser normal, fácil não dá não, hein? Eu confirmar o áudio aqui se tá tudo bem, né? Tá suave, tá suave. Tá suave, o áudio tá tranquilo. Então vambora. Deixei ligado aqui. Que isso? Voz grave, né? Que é isso? Ajudo? Cadê? Nada disso é culpa sua. Você é a vítima. Todos os mortais são vítimas. Criados na fábrica de ossos dos tolos. Reflexos imperfeitos de um espelho partido. Eis os seus deuses. Caralho. Esta matou. Seis crianças inocentes para saciar sua fúria. Eles discutem, partem de inveja, traem, brigam e matam. São cruéis, vingativos e egoístas. E, como calcanhar de Aquiles, suas fraquezas vão condená-los à ruína. Eu não tenho tais fraquezas. Todos sucumbiram. Agora resta apenas um entre mim e a reparação do Olimpo. Apenas o mais imundo, arrogante, tacanho e pretensioso filho de Cronos. Aquele que me aprisionou sobre a Terra. Ninguém menos que... Zeus! Que saudades de você, Prometeu. Meu primo favorito. Você me acorrentou nessa rocha. Pra uma águia comer o meu fígado. Foi por amor, né? Que paia? Ah, sei. Você precisa da minha ajuda. Tifão está livre. Você já lutou ao lado dos aliados dele e os titãs. Tem que convencê-lo a se render. Não é tão simples. Ele bloqueou até o meu poder de vislumbrar o futuro. Não consigo ver nada. Manda ver. Me incinera. Não consigo! Ele tirou meus raios! Me tirou tudo! Os outros deuses desapareceram! Recorra aos mortais. Tarde demais! Todos aqueles parasitas maus, imbecis e selvagens viraram pedra! Um desses parasitas maus vai salvar você da sua burrice divina. Que burro! Só tenho que estar nas cavalariças de Algias. Os mortais nunca serão nada além de um erro. Quer fazer uma aposta? Se eu estiver certo, o pecado de roubar o fogo e ajudá-los a sobreviver terá sido uma bênção. Você acha seu castigo injusto? Um pouco... exagerado. A bosta está feita. Se vencer, revogo a punição e o liberto do castigo. Mas, se eu vencer, você vai me ajudar a deter Tifão. Custe o que custar. Muito bem. Que a história de Fênix seja minha redenção. Ah, não. Não me venha com histórias. Quanto tempo isso vai... Então, Phoenix é nós, né? Somos nove. O navio trazia os vitoriosos de uma batalha distante, mas acabou surpreendido por uma tempestade.
O mar ficou agitado e revolto. As ondas quebravam-se em espuma. A linha entre o céu e o mar desvaneceu. As cristas das ondas gigantescas quebravam sobre depressões quase tão profundas quanto o Tártaro. Isso é o que eu chamo de descrição elaborada. Os caras ficam brincando. A questão é, o navio não teve a menor chance. Vão ser os dois contando a história que a gente joga, então o Zeus e o ao amanhecer, camarada lá, que tá preso, prometeu. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha. Espere, não me conte. Vai dar spoiler, carai. Tá de sacanagem. Acorde, eu tenho que acordar. A tempestade! A tempestade! Acorde! Eu tenho que acordar! Ah, mas... Não, calma aí, ui. Pera aí. Tem uma barba? Oh, dá pra ficar! Lembre que o Mister aqui, hein? Que parece os pelos do Apolo. Os caras ficam zoando mesmo. Doideira. Não, vão ficar ancião, vão ficar ancião. Olha, tem mais, bicho. Ah, essa daqui não ficou legal, não. Fica só o bicote. Não, essa daqui tá mais lustrosa, mais reluzente. O que é isso? Que é a sobrancelha? Ai, ai. Foi mal. Narcisa? Não, vai ficar um velho de quebrada, né? Velho da quebrada, é isso aí, hein? Que nem vai aparecer. Então a make que fica mais. Aqui fica bem no cortezinho da sobrancelha ali. Fica doideira, hein? Vou deixar essa aí. Cabelinho. Uma cascata nos penhascos de Santorini. Doideira. Nossa, esse daqui fica. Braba, hein? Será que eu meto um vikingzão da massa da quebrada? Nossa, Rastafari. Foda é a barba lisona e o cabelo Rastafari não vai pegar, né? Nu, esse aqui é cabuloso, hein? Esse daqui é doideira, só que tinha que ser uma moça, né? Que eu vou deixar esse aqui, ó. Não tem como mudar o semblante, não? Um rosto, você sabe. Só tem rosto feminino, pô. A tempestade. Esses rostos aqui é tudo feminino, cacete. Aqui, tá a voz masculina, mas o rosto é tudo feminino. Não tô pegando qualquer ideia, não. Isso daqui é a cor de que eu tô colocando? Da cor de uma sala vazia. Da cor de pão queimado. Ah! Pode crer, agora mudou o rolê. Notem como jogar verde, velho. Escura como azeitonas, as boas, não aquelas verdes. Aí, ó. Agora vai dar pra editar, né? De suave. Tinha que ter começado pelo começo, né? Burrice. Bocão. Calma. Mas daqui que eu não peguei o que muda ainda. Ah, é a cor do zóio da goiaba. Burrice também. Eu vou colocar The Witcherzão da massa aqui, o de gato. Aí, ó. Que fechou. Opa, entrei no lugar de novo. Aí, ó. Agora. Agora sim. Vikingzão bolado. Esse cabelo aqui ia ficar doideira também, hein, bicho.
Né, esse cabelo para homem aqui não fica da hora, né? Carecão, carecudo também fica bichão, hein? Meteu barbão nele. Essa barba aqui eu não achei da hora, não. Vou deixar assim. Cadê a sobrancelha da quebrada? Já tá, né? Tem um cinza, não? Tem um cinza, não? Tem não, né? Deixar brancão, brancoso, então. E botar aquela cicatrizinha bem no corte ali, ó, que fica braba. Aí, ó, agora dá pra ir embora. Ali, posso vê-lo nitidamente. Entre eles, o de menor patente era um escudeiro que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha sequer. Cheio de histórias, não de façanhas. Fênix. De onde tiraram esse nome? Fênix? Parece o som que um pássaro idiota faz quando arde em chamas. Uma coisa Ah, meteu o idiotice. trocadilho. Se bem que. Melhor anotar a ideia. Levado a uma praia desconhecida, Fênix acordou. Personagem, tudo parece uma criança. O bicho tá tudo barbudo, cabelão, parece uma criança. Boca, Gus! Ou eu tô doidão? Capitão! Alguém está ouvindo? Parece que a única saída dessa praia é subindo o penhasco. Se você não fala, viu, amigão? Conteúdo bônus desbloqueado já? Nem comecei a jogar, ué. Tem nada aqui não, bicho. Estão de sacanagem. Ah, tem como criar a build diferente. Ele tá com. Ah, é no mapa ali. Vambora. Será que tem alguma coisa aqui? Ixi, X que dá a dash. B abaixa. O A pula. Não tem double jump. Eu pego fogo? Nossa, mas é muito estranha a jogabilidade. Ai, eu pego fogo, sim. Pego. Os caras vão colocar coletável aqui, não vão? Ah, você escala parede, né, doidão? Não, mas tá, a mina desce rápido demais, só. Então tá. Eles metem o fake ali, colocar uma stout ali. O capitão e os outros soldados ao longe. Apesar de ofuscado pela luz, ele quase conseguia vê-los acenando e chamando por ele. Fênix, de novo. Você pode não ser o seu irmão Ligiro, mas ainda. Isso daí é entorpecentes e listos, hein? Tá sob efeito. E vê se não deixa cair dessa vez. Não vi que você estava aí. Oi. Não se incomode com ele. Isso é só inveja. Não é não. Sempre que alguém tem um irmão como seu. Já vou lá. Pode deixar. Locagos! Locagos, consegue me ouvir? Você está gelado. Que magia é essa? Ligiron, onde está você, irmão? Sem arma e sem rumo, Fênix estava vulnerável. Tenho que ficar calmo. Preciso seguir o treinamento. Use a bússola para localizar objetivos orientais no mundo. Essas bolinhas ali é só a do meu irmão. Direção. Não. A movimentação é muito leve, tem que acostumar. Até um Pegasus ali. Doideira. Assustadinho.
Ligueiro! Ah, ficou com cara de chorão, bicho. Irmão. Você sempre foi o meu herói. Minha estrela guia. Estrela guia. Bom que tá sincronizado. Eu juro. Isso. Ah, uh. É você, Nantes, Bobeto Triste. Vai, deu um toquinho de mensagem do Noah aqui, né? Um presente de Aquiles por bravura e batalha, mas ela está perfeitamente em suas mãos, como se tivesse sido forjada para isso. A espada de Aquiles. Ah, passou a mão na lâmina? Você é doido? Espada não presta, não. Tem algo errado com a sua voz? Nunca ganhei uma espada. É só isso. Fênix olhou adiante. Ah, já? Ele não estava só. Pelos deuses, fique longe! Ele empunhou as espadas, pronto pra lutar pela primeira vez. Então dá-lhe. Ó, oh, primeira vez o cara já dá até girosflim pra bater nos outros. Que isso? Sabe muito a se lembrar do treinamento. Vem não, vem não. Ah, seu otário. A passada de jogador dele. E Assassin's Creed no bagulho. Aqui já ficou claras as referências aqui, né? Meteu um mundo de Zeldinha. Já tá rolando um Assassin's Creed aqui já. Quem será que Item, item, olha lá. Desafios e totalmente só. O jovem herói estava determinado a salvar seus companheiros e seu irmão. Essa parte é chata, não dá pra pular? Não, ela é importante pra criar o clima. Olha lá, ia falar isso. Não vou chegar lá em cima não, vou ter que vir pro lado aqui. E não vai não? Vai. Hermes, meu velho amigo. É uma honra, enfim, conhecê-lo pessoalmente. Pegar esse aqui. Eu conversei com você. Eu já me encrenquei bastante lá na aldeia por decorar histórias em vez de trabalhar na terra. Sem falar nos outros soldados, bom? Nem mandei você subir. Gostam mesmo de uma boa história. Grandinho. Opa! Já vi um negocinho ali, hein? Ah, porra. Ambrosia? Vende na padaria, ambrosia. Gostoso, hein? Do primeiro dia da primavera e do meu primeiro beijo. Tudo Então deve ser bom, hein? Fênix se meteu com ambrosia também? Prometeu. Está com medo, Zeus, de perder a aposta? Até parece. Ele nem pode usar. Ainda. Tá botando muita expectativa em mim, velho. Estava ficando claro. Até agora, você só me mostrou um guerreiro mortal que lutou de verdade uma única vez. E Tifão fica mais forte a cada hora. Não brinque comigo, Prometeu. Eu juro que esse guerreiro será nossa salvação. Se ele fracassar e Tifão nos derrotar, Zeus, rei dos deuses, o mundo mergulhará no caos. Um templo de Apolo. Se tiver um oráculo ou vidente, talvez me ajude a desfazer essa maldição. Ih, rapaz. Um grifo? Mas eles não são reais. Me solta! Socorro! Ei, eu vou salvar você! Vai sim, confia. Estou indo! O objetivo é do outro lado, papai. Preciso achar um jeito de chegar na fenda. Ih, vai ter essas merda aqui. Nós daqui é uma porcaria, hein?
Nossa, que merda, mano, isso aqui. Aonde? Eu passei em cima do lugar 10 vezes, não? Ah, tá. Não, mas é muito chato isso aqui, hein? Não dá pra só dar uma pairada, não? E o negócio acender? O nome é lotado de trem já. Tanto de objetivo. Nu, velho, tá muito cheio de trem. Olha isso. No mesmo lugar tem cinco coisas pra pairar. Um item perdido aqui, hein? E não é só um não, filho. Não tem nenhum sinalzinho de onde você tem que apontar o trem, velho. Você tem que ficar igual um trouxa aqui, ó. Eles não te dão nenhuma. Uma palhinha de onde você tem que mirar essa porra. Ali? Caralho. Nossa, eu mirei em três e não acertei. Ah, era só um. Tem outro. Pra baixo? Pra baixo. Opa, tem outro aqui, ó. Ah, é um do lado do outro, velho. Que viagem. Mas tipo assim, né? Muita coisa, né? É típico de jogo de Ubisoft mesmo, velho. Tem nem cabimento isso aqui, não, assim. Tem outra parada ali, é só essa? É. Você aperta o RT, mas ele não. Não lê na hora, não. Aí você tem que ficar voltando. Ah, o negócio é você ficar fazendo isso aqui, ó. Peguei, ó. Peguei. Só você ficar apertando RT loucamente. Aqui embaixo tem nada, não. Olha lá. Ah, peguei a manha, filho. Só fica apertando RT loucamente. Aí você passa pelo lugar e já marca. Ah, aqui já resolve sua vida. Vai dar uma vertigem aí, galera, mas tudo por um propósito maior. Ah, lá tem alguma coisa, eu sabia, filho. Então tá bom, vambora. Beleza. Inventário também já tem coisa? Tem a espadinha, mas aí já tô ciente já, né? Ah, eu já tenho os pontos aqui? Tô nem ligado. Ataque de varredura causa. Perto do inimigo desavisado, aperta Y. Isso daqui é excelente. Mas isso daqui será que eu upo automático? Não tô entendendo. Dá aquela. Ah, é que eu tenho que comprar o primeiro aqui, ó. RB, RB, RB. Mas eu não tenho como comprar ainda não, né? Ah, as moedinhas, você usa as moedinhas pra comprar, eu tô zerado.
LB e RB. Mas eu já tenho essa daí, se pá. Como eu vou descer? O lago! Nossa! Já foi embora já. Mas tem um. Desce. Então o negócio lá do outro lado. A energia recupera sozinha. Um negócio lá, ambrosia. Ambrosia é gostoso, pô. Cadê? Pegar logo um itemzinho aqui, porque esse jogo aqui parece que é essencial você ficar explorando. Não é aqui? Mentiu. Nossa, o negócio é lá, velho. Eu pensei que o trem tava aqui, ó. Em cima tem nada, não. Nossa, fudeu. Segura, meu filho. Cadê o... Ah, é ali em cima o negócio. E ali eu acho que é por ali que dá pra pular lá embaixo. Ah, mano, mas ele cai de louco. Ele não chega na ponta do negócio, não. Ele só se joga. Será que tem algum ponto lá em cima que você dá o tibum, o salto de fé? O negócio tá marcando aqui, mas é o... só pra visualizar a área. Será que é só pular? Não tem nem brincadeira, não? Ai, vai bater na... Nossa! Que horrível! Ai, dá uma agonia aqui só de ver a queda. O personagem é muito leve, tem que pegar a mãe ainda. Salvou, né? No... Opa! Ah, não brinca com isso não, velho. Será que ele não salvou as paradas, não? Por que que a câmera tá travada? Ih, rapaz. É Y. Será que não salvou? Mentira, é isso. Sobe, vai cair. Olha, mas ele cai muito easy, velho. Vambora. Fênix sentia a espada de Nibiru a cada passo. E o peso era uma lembrança do fardo da responsabilidade. Ah, Aquiles. E você deu sua espada para ele. Calma, a pergunta aqui é... Por que razão alguém receberia uma espada de Aquiles? Bem, como oferenda. Apenas uma oferenda de rotina de alguém que olhou nos seus olhos e lhe disse que você era especial. Por isso, eu deixei uma rosa no peitoral dele. Caiu um cisco no meu olho. Continue. Ih, rapaz, não vou conseguir subir, não. Corre. Soltou. Tem que ir lá pro lado. Então, vambora. Que isso, capula da água, meu filho. Sabe muito. Respirou? Escala aí. Puta que pariu, hein. Não, tá cheio de item ali, velho. Acho que era até uma boa sair pela beiradinha aqui, ó. Tem como marcar o bicho, não? Ai! É X. Ah, pode crer. Eu tenho que acostumar com os botões de combate aqui ainda.
bicho já tá até voando já. Ui, eu vou cair, eu vou cair. Vem, vem, vem. Não vai atacar não? Então eu vou, então. Vai, dá um ataque. Como é que marca o bicho? Ah, não deu o ataque, não. Ah, foda-se. Deixada pelos servos de Tifão, a adamantina. Opa, tem um negócio lá. Se ofereceu a Fênix como se quisesse ser forjada em algo de maior grandeza. Eu tenho que acostumar com o comando ainda. No outro jogo que eu tava jogando lá era diferente, pra parar, pra dar o ataque, pra interagir, mas você acaba acostumando essa porra. Agora você segura, né, maldito? O universo desse trem aqui é grande, viu? Nossa, onde que tem item, velho? E tem um bagulho lá em cima também, olha. Eu tenho que agredir isso aqui? Mas ali é foda, é muito alto essa porra. Doido. Tem um item lá do outro lado, bicho. Tem como nadar mais rápido, não? Fudeu. Mas tá uma resistência. Nossa, você pular, você gasta mais. Ih, caralho. De nada. Boiei agora. Ó, oh, valeu, mãe. Obrigadão. Ô, oh, caralho, tô apertando X pra bater, velho. X desvia. Deixa eu ver se tem a opção de trocar. Ação de mirar, flechas. Então eu vou fechar essa live aqui pra ficar só com o início do jogo aí. Depois nós voltamos, hein? É nóis.